Fala pessoal, beleza? Aqui é o Gilmar, sejam todos bem-vindos ao canal. Vim trazer para vocês uma nova atualização do WhatsApp que saiu recentemente, beleza? Se você atualizou, veja o que chegou no aplicativo. Peço a vocês que deixem o like, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar todas as notificações para ficar por dentro de todos os vídeos que eu postar aqui no canal. Pessoal, vou estar mostrando também o número da versão do WhatsApp, beleza? Deixe seus comentários aí se você gostar. Então, vamos pro vídeo. Então pessoal, eu estou aqui no site da Betainfo, que é o site que traz todas as novidades que chega no WhatsApp. E eu vim trazer para vocês o número da versão da última atualização da Google Play. A última versão para Android é 2.24.14.9, essa aí é a última versão que saiu para o WhatsApp. Tá para chegar algumas coisas bacanas aí no WhatsApp, como eventos de chat em grupo, que aqui aparece embaixo, aqui ó, eventos, bacana né? Então, todas as novidades que sair para o WhatsApp, eu vou estar trazendo para vocês aqui no canal em primeira mão. Então, galera, vamos para o vídeo que eu vou mostrar para vocês lá no WhatsApp que chegou de novo. Então, pessoal, estou aqui no meu WhatsApp e vou mostrar para vocês o que chegou de novo aí no aplicativo. Então, pessoal, aquele evento lá que você vai ver, você quando estiver em um grupo, você vai entrar aí, ok? Na conversa, vai vir aqui no clipe. E aqui vai aparecer eventos, bacana? Então é isso, vou mostrar para vocês. Agora vou mostrar outra função aí que chegou no WhatsApp. Assim que você vem aqui, ó galera, no ícone aí das figurinhas, você pode ver que o criar aqui, ó, ficou aperfeiçoado, bacana. E quando você entra aqui nesse mais, beleza? Aparece aqui novas figurinhas para você adicionar aí, para você mandar para os seus amigos. Atualizou aqui, ficou bem bacana mesmo o design do WhatsApp. Aqui são as figurinhas que você adiciona, aqui você pode baixar e quando você quiser mandar, você pode mandar para seus amigos. Então esse ícone de figurinhas atualizou aí e ficou bem bacana. Então é isso galera, que eu vou mostrar para vocês. Se você gostou aí, compartilha, eu vou ficando por aqui, a gente se encontra aí no próximo vídeo. Um abraço, até o próximo vídeo.